E aí, pessoal, bacana? Aqui atrás uma Frontier, pessoal. Tem que terminar essa Frontier hoje, porque tá tudo empapelado aqui já, ó. Plastificado, aliás, né? Os pintores emplastificaram aqui para começar a pintar por dentro. Pessoal, para hoje aqui nós temos aqui essa Frontier. Essa Frontier aqui é o seguinte. O cliente trouxe para nós com barulho no motor. E ele já ficou preocupado, apavorou, achou que era o motor. Nós entramos aqui com scanner. Já vamos entrar aqui, vamos fazer aí uma pré-varredura. Vamos ver se tem avaria. Mas provavelmente não vai ter avaria. Vou funcionar e mostrar para vocês o barulho. Vamos lá. Tá aí, puxando aí os códigos. Ó, 0 de avaria. Zero de avaria já no motor. Já estamos na parte de transmissão. Transmissão ela é mecânica, né? Não vai ter avaria também. Não é automática essa aqui. O cliente nos relatou que dificuldade de pegar de manhã na primeira partida, falta de potência e também barulho no motor. Vou aqui funcionar. Olha aí o barulho no motor. O que aconteceu com esse veículo aqui, ó? Tá vendo aí o barulho? Vamos lá? Vou desligar. De scanner, pessoal, não pega esse defeito, a não ser que esteja muito fora. Com osciloscópio medindo sensor de posição, rotação versus fase, o CKP e o CMP, nós podemos analisar que o veículo está fora de sincronismo. Vamos aí trocar o kit da corrente, corrigir, até mesmo porque essas Frontier aqui desse ano, o que acontece com elas? Gastam muito os dentes, estica a corrente. Nós vamos dar uma analisada, vou desmontar primeiro. Bom, pessoal, voltando aqui na Nissan Frontier, nós já desmontamos aqui em cima, já podemos observar mais ou menos o que aconteceu. Não vemos o restante do kit, mas aqui, ó, quando nós desmontamos, já caiu aqui, ó, o encosto da corrente, né, a parte deslizante da corrente, ó, a corrente desliza aqui em cima, ó, e tava solta essa parte, por quê? Porque quebrou um pedaço aqui, ó, embaixo, ó, quebrou um pedaço mais ou menos desse tamanho. Colocando o dedo aqui, ó, já dá pra me sentir que ele tá aqui por dentro, ó. Não dá pra me pegar, mas ele está aqui por dentro. Quebrou um pedaço da peça. Vamos aqui, pessoal, já remover a tampa, no caso aqui a bomba de óleo. Descolamos ela com a alavanca. Vamos aqui remover, pessoal. Bacana. Removido já. Essa é a bomba de óleo. Bastante cola aí já. Já veio que já foi removida. Foi removida alguma vez. Aí tá nosso kit, pessoal. Em cima e embaixo. Vamos pôr um pano ali para não cair nada lá para dentro. Beleza. Então aqui é o kit, pessoal, olha lá, observe lá o pedaço
que quebrou. Olha aqui, ó. Deve ter mais pedaços por aí. Opa, caiu mais um pedacinho lá no óleo, vou ter que pegar. Depois eu enfio a mão ali e pego. Olha aqui, ó, mais pedaços, ó. Tá vendo? Então desmanchou aí o esticador. Essa mesma barra que vai aqui, ó, ia nesse aqui, ó. Tá vendo? Observei que não tem. Então olha aqui, pessoal, ó. Ó a folga que tá aí, ó. Muito grande. Nós vamos desmontar aqui e colocar em sincronismo. Deixa eu pegar a ferramenta aqui, ó. Por quê? Porque o motor já, tanto pra lá como pra cá, já tá encostando em válvulas, ó. Tá vendo? Deixa ele aqui. Olhando ali, ó, deixa eu clarear. Parece que já tá todo mastigado ali, ó. O parafuso do tensor. É, já bateram na talhadeira, tá vendo? Já tentaram aí tirar na talhadeira. Beleza. Aqui nós já lixamos todo o entorno onde vai a tampa a tampa da distribuição. Já colocamos as polias dentadas novas no comando. Lá embaixo lá nós vamos sacar agora a polia dentada do virabrequim. Retira a chaveta, muito simples, ó. Retirou a chaveta. Igual nós fizemos aqui, ó. Retirou a chaveta. Beleza, então é desse jeito. Eu vou utilizar as duas mãos aqui para ela não cair, a ferramenta não cair lá para dentro. Vou utilizar as duas mãos aqui, já retiro. Depois mostro para vocês aí os pontos fundamentais para colocar em sincronismo nesse veículo. Bom, pessoal, aqui já o nosso kit. Tem essas partes aqui móveis. Como é que funciona? Essa parte para dentro, a parte do ressalto para fora. Olha aí, elas vão nessas regiões assim, ó. Só mostrando para vocês como funciona. Então vai, essa aqui, ó, no caso, essa aqui, ó. Olha lá, que bacana, a corrente passa aqui, certo? Vou colocar primeiro a corrente, só mostrando para vocês onde vai a parte móvel. Essa é a parte móvel de cima, onde quebrou. Vai outro aqui também, ó. Tá vendo? Esse nós já podemos colocar. Deixa eu pôr ele pra cá pro canto. Vou pegar aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Esse aqui nós já podemos colocar essa abinha pra dentro. Ó. Tá vendo aí? Esse já tá no lugar. Beleza, pessoal. Piquinho aqui, ó. Bacana. Então, pessoal, nós vamos fazer a montagem aqui. Esse kit, pessoal, que nós estamos retirando dela, não é original. Aqui, tanto é para ficar mais fácil para vocês verem, ó. Estão vendo aqui, ó. Olha lá, tem uma data aqui, ó, de 2016. Até mesmo porque, pessoal, essa polia aqui, ó, de baixo, original. Vou encostar o carrinho mais perto aqui. Só um minuto. Vou trazer o carrinho mais perto, isso. Essa engrenagem aqui, quando ela é original, ela não é desse jeito, ó. A ponta de identificação vai ter um rasgo aqui, ó. Ela vai ter um rasgo, correto? Essa nossa também aqui não é original, até mesmo porque o kit original é muito caro. Ó, ela é dessa mesma forma. Tá vendo aqui, ó? Piquinho. Pra que esse pique, pessoal? Aqui é a chaveta, correto? Só que a corrente, ó, em si, ó, estão vendo aqui, ó, essa marca, ó, vai ter que assentar aqui, ó. Estão vendo? Ó, vai ter que assentar o desenhozinho.
certo? Aqui. O que eu fiz aqui? Um risco para vocês verem, para ficar melhor também. Porque depois que colocar lá, fica muito difícil ver essa bolinha. Por isso que na original tem quase um chanfro desse vindo para cá. Aí fica mais fácil. Então nós vamos aqui instalar, certo? Depois eu só vou mostrar agora, pessoal, quando tiver tudo montado, tá certo? Aí eu mostro onde vai cada pique de corrente, como travar a polia da bomba de alta, certo? Onde travar. Então, pessoal, polia lá no lugar. Essa da bomba de alta também, ó, vai ter um piquezinho aqui, tá vendo? Para corrente dupla. Então aqui nós temos um piquezinho também para corrente dupla. Só para mostrar para vocês onde é os pontos de referência. Aqui, ó, nós temos também na polia. Tá vendo aqui, ó? Ó, tá vendo aqui, ó, uma bolinha aqui, ó. Ó, uma bolinha aqui. E aqui em cima, ó, um piquinho. Do outro lado, o mesmo jeito, ó. Bolinha aqui, piquinho aqui, ó. Bom, pessoal, aqui na Frontier 2.5 2012, essa corrente dupla simples dá também para trocar as engrenagens da bomba e da polia e colocar engrenagem dupla e dupla, mas aqui foi nos autorizado a fazer dessa forma. Então vamos lá? Pontos. Pique da corrente aqui, tá vendo? Pintura preta, com pique embaixo aqui, ó, estão vendo? Vai ter um piquezinho aqui embaixo, um piquezinho aqui embaixo. Um piquezinho aqui, ó, outro piquezinho aqui, ó. Certo? Lá embaixo, polia da bomba. Vamos lá, pessoal, vai dar uma balançada, mas eu vou tentar mostrar pra vocês. Vamos aqui. Lá embaixo, ó, polia da bomba, pique com um desenho preto. Lá embaixo, polia da bomba de óleo, não tem ponto. Polia do virabrequim, ó. Ponto aqui desse lado aqui, ó. Estão vendo aqui, ó? Olha lá, pintura preta. Eu fiz um risco para ficar mais fácil, porque o piquezinho fica escondido atrás da corrente. Ali não vai dar mais para ver, mas tá por ali, ó. Tá bem ali onde eu fiz aquela pintura. Então é isso aí, pessoal. Os pontos principais de sincronismo da Nissan Frontier são esses. Aqui já finalizado, todos os pontos certinhos. Vou mostrar para vocês aí tudo bacaninha. Bomba de óleo, ponto lá bacana. Aqui embaixo também. E aqui é o seguinte, pessoal, não pode esquecer que na tampa de válvula vai um espaçador também de corrente, ó. Vai aqui, ó. Vocês não esquecem. Aqui a gente vamos ainda lavar a tampa bonitinho, trocar a junta para poder estar montando. A bomba tá lá no lavador lavando. Daqui a pouco nós começamos a montar as áreas externas. Isso aí é o sincronismo. O sincronismo está terminado, bacana. É, pessoal, Frontier finalizada, bacaninha, deu certinho. Era isso mesmo, kit de distribuição. Parou o barulho, parou de tirar o carro de sincronismo. Beleza, olha aí, ó. Beleza, pessoal? Veículo aí com 275.622 quilômetros. Novo kit instalado, resolveu o problema. Beleza, pessoal?